no puede esperar. Yeah. Que se muere por mí, que quiere esto conmigo, que la vaya a buscar. Yeah. Que la vaya a buscar, es una loca. Me manda a mí de iguales a mientras se toca. Me dice que si hoy es algo que no puede esperar. Yeah. Que se muere por mí, que quiere esto conmigo, que la vaya a buscar. Yeah. Que la vaya a buscar. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz num baile funk com as amigas. Essa novinha é com ela não. Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sai o bumbum no chão, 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 chão. No pasó. Y que te...